Boa tarde a todos. Estamos no estúdio da Alto Tâmega FM para uma entrevista conjunta com o Jornal de Chaves e o canal Alto Tâmega, a equipa que organiza a 11ª edição do torneio de voleibol da cidade de Chaves. Um evento desportivo que regressa ao pavilhão municipal da cidade nos dias 6, 7 e 8 de setembro. Para nos falar sobre esta 11ª edição, tenho o prazer de ter comigo aqui no estúdio da Alto Tâmega FM Leonardo Pereira e Sofia Gonçalves, eles que são responsáveis pela organização deste evento. Leonardo é também membro da direção do torneio. Obrigada aos dois pela presença neste estúdio. Se calhar começo pelo Leonardo e por perguntar, naturalmente, tendo em conta o sucesso da edição do ano anterior, e quando falo em sucesso tem que ver com a questão de terem atingido o número recorde de equipas, 25 equipas, e também de jogadores, que perspectivas é que têm para esta edição e, naturalmente, o que é que os jogadores podem esperar deste torneio de voleibol? Boa tarde, obrigado desde já pelo convite. E este ano é mais um ano especial, 11ª edição, mais um recorde, mais 28 equipas que vão estar este fim de semana, no próximo fim de semana, 6, 7 e 8 de setembro, na nossa cidade. São 25 equipas, estamos a falar 28 equipas, estamos a falar de um aumento, um novo recorde este ano, não é? Exatamente, são 28 equipas de norte a sul de Portugal. Pela primeira vez temos uma equipa do Algarve. Mas, Leonardo, quando te fala em 28 equipas, aliás, estamos a falar de uma média de quantos jogadores? São cerca de 300 atletas, muito perto disso. E que atletas são estes? São atletas desde atletas amadores, que estão pela primeira vez, a dar os primeiros passos no voleibol, até atletas de terceira e segunda divisão. É um nível algo alto. Novamente temos o nível intermédio e o nível avançado. O nível intermédio mais para o pessoal que está a dar os primeiros passos ou então para aqueles que estão em final de carreira. E temos o nível avançado, em que temos aquele pessoal em que está mais em melhor forma, assim dizendo, e que está... que está a um nível mais alto no voleibol. Uhum. E disse que havia uma equipa do Algarve. Exatamente. Expectativas para essa equipa. Não temos muito conhecimento ainda, mas é sempre gratificante ver o nosso trabalho a ser recompensado e chegar ao sul, chegar a 700 km da cidade. E são atletas federados? Pois também não lhe sei responder se são atletas federados, mas são atletas que vão jogar no escalão avançado, por isso é sempre bom, boas altas expectativas para esta equipa. Sofia, para quem não tem uma equipa, é um jogador individual, não pode jogar nesta competição, há sempre espaço para esse jogador, para integrar uma equipa? Desde já, boa tarde. Há sempre espaço. Acho que o espírito do TVC é mesmo esse, é haver lugar para toda a gente, independentemente do tipo de pessoa. Nós estamos sempre... Um dos nossos objetivos é sempre a inclusão de toda a gente, portanto, nós, além das equipas e dos dois escalões que temos também o banco de jogadores, que basicamente apareceu aqui como uma forma de as pessoas individuais que não tenham uma equipa ou não têm capacidade para formar uma equipa consigam jogar na mesma, e depois a organização tenta sempre fazer assim um match entre a equipa e o jogador para ver se conseguimos pôr toda a gente a jogar. Calculo eu que essa opção foi tomada, porque haveria naturalmente em edições anteriores essa falha e essa procura também individual. Sim, sim. O que nós nos fomos apercebendo é que, além de, pronto, à medida que o torneio vai crescendo, vamos tendo mais pessoas interessadas a jogar, mas muitas vezes não temos capacidade para aceitar novas equipas, também pelos recursos que temos, não é? E uma forma de colmatar esse ponto foi mesmo criar este banco de jogadores para conseguir que
mesmo pequenas equipas se consigam dispersar noutras equipas que já estejam no torneio e consigamos, de certa forma, tapar os espaços que essas equipas precisam de ver tapados e as pessoas conseguirem jogar na mesma. E em níveis diferentes, intermédio sim, sim, e avançado? Sim. Nós tentamos sempre associar as pessoas do banco de jogadores às equipas conforme a necessidade da equipa, mas também do jogador. Se o jogador for um jogador mais amador, mas ou até mesmo iniciante e queira jogar no torneio e começar a sua prática desportiva, nós tentamos incluí-lo numa equipa que faça sentido no intermédio, neste caso. Uhum. São 3 dias em que o torneio decorre exclusivamente no pavilhão municipal ou abrange outras áreas? Neste momento, e também foi uma novidade no ano passado, nós tivemos de debater o assunto dada a vontade das pessoas jogarem, de virem mais equipas ao longo dos anos. Então criámos aqui, ou por assim dizer, abrangemos um novo pavilhão para o torneio. Então dividimos, apenas no dia de sábado, dividimos o torneio nos 2 espaços, tanto no pavilhão municipal de Chaves como no pavilhão António Granjo. Dividimos assim o torneio para conseguirmos incluir mais equipas e assim não termos de alargar os horários. Uhum. Têm noção de quantos jogos vão decorrer durante estes 3 dias? Agora, assim, de cabeça é um bocadinho difícil dizer. Serão no mínimo 60, se não me engano. Não consigo precisar o número. É muito jogo, mas são a acontecer. Muitos jogos. Sim, sim, são muitos jogos. Na última edição, ganhou uma equipa miota, a REM, sagrou-se pentacampeã. Ora, é possível alterar isto? Não ser sempre a mesma equipa a vencer? É assim, eu acredito que quantas mais equipas vierem, mais possível poderá ser. Né? Esta equipa volta este ano também? Sim, volta sempre. Acho que é das equipas que está sempre presente. A partir do momento em que veio, acho que, como se costuma dizer, não descolou mais. E agora é só o tempo de tirar e a bola é redonda, portanto vamos ver o que é que vai acontecer. Claro. E também há equipas de Chaves, 40% sim, são flavienses, uhum, não é? Equipas flavienses. Novas equipas, o que é que têm reparado até ao momento? É assim, as equipas que normalmente jogam, acho que se mantêm. Acredito que, e também sendo esse um dos pontos flagrantes aqui do TVC, tentamos sempre puxar os mais novinhos a jogarem e acredito que tenhamos conseguido isso mais uma vez esta edição e, portanto, sim, temos novas equipas com pessoas que se calhar nunca jogaram antes no TVC e pronto, vão ser chamados pelos amigos e não sei o quê e acabam por ganhar aqui a vontade de participar. Uhum. Leonardo, este torneio tem sempre uma preocupação quanto à sustentabilidade, quanto ao ambiente. Que medidas é que implementaram este ano ou se vão dar continuidade às medidas dos anos anteriores? Este ano vamos manter um bocado do que aconteceu o ano passado. A nível da hidratação dos jogadores, assim dizendo. Vai haver na mesma disponibilização de garrafões de água de 20 litros no pavilhão. Cada jogador traz a sua garrafa, o copo, o que for, para se abastecer. Esses garrafões vão ser disponibilizados para qualquer atleta, o árbitro ou organização, voluntários. E este ano mantemos na mesma as t-shirts com as t-shirts Eco, com tecido Eco. Vamos fazer uma coisa nova, que é este ano o bar terá copos reutilizáveis, para também evitar o uso de copos de plástico e garrafas de plástico e tudo o que possa
prejudicar o meio ambiente. Para que este evento seja realizado durante 3 dias, naturalmente vocês contam com uma equipa de voluntários. Essa equipa, ano após ano, mantém-se? Como é que vocês conseguem também cativar, no fundo, pessoas para estarem presentes nestes 3 dias e fazerem acontecer o evento? Sim. Os voluntários são uma peça muito fundamental aqui no nosso torneio. Ao longo dos anos, o que nós temos vindo a ver é que uma pessoa vem uma vez, se calhar na medo, muitas vezes sem saber o que é o voleibol, e volta no ano seguinte pelo espírito mesmo que o TVC emana. E muitos deles acabam na organização, eu incluída. Começaste então como voluntária. Comecei como voluntária na 3ª edição e avancei a partir daí. E é o que acontece normalmente aqui no TVC. Muitos das pessoas que estão agora na organização foram primeiro voluntários. E neste momento o que nós fazemos acaba por ser o passa-palavra. Amigo chama amigo, familiares. Muitas vezes até falamos com professores para tentar puxar os seus alunos. Tentamos ao máximo, não temos bem um critério, por assim dizer, para o voluntariado, é qualquer pessoa que queira participar, nós arranjamos tarefas associadas às melhores capacidades que a pessoa tenha ou aquilo que pretende fazer. Pronto, e acaba por ser mesmo... O que é que fazem estes voluntários durante estes 3 dias? Que atividades são responsáveis? Pronto, os voluntários têm aqui várias tarefas e nós até ao longo das edições temos tentado aumentar o range das tarefas. Eles costumam ser guias das equipas, associamos cada um dos voluntários a uma equipa para ajudar na integração, tudo o que seja preciso. O kit de boas-vindas que entregamos é o voluntário que está responsável e tentamos também responsabilizar os voluntários mais velhos neste nível. Pronto, para os preparar até, muitas vezes, para ajudar a motivar para o futuro e tudo mais, até entrar na organização. Outras tarefas que eles fazem é preencher os boletins e as estatísticas ao nível do jogo. Ajudam muitas vezes a organização na montagem e desmontagem dos campos antes e após o torneio. E pronto, depois tarefas diversas que vão aparecendo da necessidade do torneio, mesmo no fim de semana. Uhum. Muito bem. E quantos voluntários é que contam este ano? Este ano, se formos falar novamente de recordes, então vamos ter 31 voluntários. O ano passado tivemos ligeiramente menos, mas temos muitos voluntários reincidentes e pelo menos o espírito está em altas. Até porque não é preciso nenhuma formação, mas pelo que percebi, através das vossas redes sociais, também tiveram uma formação na área dos primeiros socorros. Sim, sim. A formação dos primeiros socorros foi mais direcionada à equipa da organização. Os voluntários nós costumamos dar uma formação mesmo ao nível geral do TVC, mas sim, este ano achámos importante que a organização tivesse os primeiros socorros em mente, porque é um torneio, nunca se sabe o que é que pode acontecer e é sempre útil ter estas aprendizagens. Deste torneio já nasceu uma equipa sénior. Como é que está a correr este projeto, Leonardo? Este projeto não é um projeto inovador, já é um projeto que tem vindo há alguns anos acompanhar a comunidade de voleibol em Chaves. Há 8 anos fez-se a última equipa sénior, masculina e feminina, naquele ano. Este ano volta a haver a equipa sénior e a equipa sénior masculina e é um orgulho levar o nome da cidade por Portugal fora. Vamos participar na 3ª divisão. Essa 3ª divisão vai ter equipas de Régua, Lamego, Braga e, se não me engano, a Mars. Vai ter cerca. Exatamente. Mas é a única equipa que possivelmente vai jogar a única equipa de Trás-os-Montes que vai jogar nessa 3ª divisão.
E mais uma vez é um orgulho. Já têm feito alguns jogos, alguns treinos? Temos feito alguns torneios, tem corrido bem, temos unido o grupo. Temos feito aqui também alguns jogos amigáveis em casa, outros jogos amigáveis fora, Bragança, Régua, Mirandela, e tem sido bastante positivo. Esta equipa é constituída por atletas de Chaves? Esta equipa é constituída por atletas não só de Chaves, mas atletas que vivem em Chaves. E que surgiram também deste torneio? Sim, surgiram também do torneio. Nós também temos os treinos recreativos onde vai cada atleta que queira experimentar voleibol durante a época inteira, e têm aparecido bastante jovens interessados, e daí surgiu também a equipa da equipa sénior. É uma equipa mista? Não, há a intenção sim de queremos juntar ali um membro em específico feminino, mas não sei se será fácil em termos de inscrição na federação de um membro feminino no grupo. Mas, no fundo, o objetivo principal já conseguiram, não é? Vocês que lutaram para que esta modalidade tivesse expressão também na região e continuam a lutar com este torneio. Sim, exatamente. O torneio tem sido uma coisa que nos dá bastante boa imagem à cidade. Mas para isso não chega só o torneio, é preciso cada vez inovarmos mais e sermos maiores do que aquilo que pensamos, e a equipa sénior acho que vem em boa hora para colmatar isso. O que é que, na vossa opinião, acham necessário fazer quanto à modalidade? O que é que, no fundo, a Associação de Trás-os-Montes poderá fazer para alavancar esta modalidade de voleibol na região? Alguma coisa que, na vossa opinião, poderia ser diferente, poderia ser mudada? Eu acho que o apoio é o que mais precisamos no geral, porque parte apoio tudo técnico, do nosso trabalho. Apoio financeiro? O técnico vamos conseguindo angariar através de muitas horas de boas pessoas. Agora, o apoio financeiro, se calhar, é um ponto fulcral aqui neste tema. O torneio ajuda um bocadinho a mostrar o quão importante é a modalidade e o quanto gostamos dela, mas não é suficiente para tudo. Portanto, acho que é mesmo apoio financeiro e também pensar por baixo, primeiro pelas camadas mais jovens e depois evoluir para mais alguma coisa, mas lá está, nada é feito sem o financeiro. Mas o que é feito a nível das camadas mais jovens na região? Fica muito no desporto escolar? Neste momento seria só isso, até que agora recentemente também ao nível do VC criámos o Giravolei. Era isso que eu também questionar, mas força. Sim, o Leonardo até poderá dar mais indicações do que eu, mas só para fazer aqui uma introdução, acontecem os treinos do Giravolei aos sábados, com crianças com idades de entre 6 e 12 anos, e basicamente é tentar passar aquele bichinho do voleibol, incluir toda a gente e também promover a amizade e tudo mais, que é isso que nós sentimos na modalidade, não é só a competitividade ou o gosto, é mesmo a amizade pelos outros. Pronto, e vamos continuar com essa iniciativa. Não sei se o Leonardo quer aqui... Há quanto tempo é que existe este projeto do Giravolei? Este projeto começou ano passado. É um projeto recente, não temos tido a melhor... Ou melhor, é que ambicionávamos, a participação que ambicionávamos, mas acho que passo a passo vamos conseguir levar este projeto do Giravolei longe. Tem quantas crianças? Neste momento estamos com cerca de 12 crianças, entre 12 e 15 crianças, mas temos feito alguns projetos como este ano, agora durante as férias desportivas de Santa Maria Maior, se não me engano. Durante as férias desportivas conseguimos fazer ali um treino especificamente só do voleibol e do giravôlei, e foi, acho que foi importante porque é capaz de fazer com que haja mais adesão
de miúdos. De miúdos. E esses treinos, esses encontros decorrem onde? Na António Granjo também? Exatamente, os treinos estão a decorrer todos os sábados, desde as 10 ao meio-dia. Vão começar desde as 10 ao meio-dia no pavilhão da Escola António Granjo. Vão começar agora no sábado, do sábado dia 7, de sábado dia 7 no pavilhão ginodesportivo, em pleno TVC, e depois aí passarão para o pavilhão da Escola António Granjo, todos os sábados, das 10 ao meio-dia. Para quem não conhece, o que é isto do giravôlei? Isto do giravôlei é mais uma vez a vontade de querer elevar o voleibol na cidade. Achamos que é necessário elevar o voleibol na cidade. E mais uma vez, isto é a junção da paixão deste grupo, desta comunidade. E acho que é importante começarmos pelas camadas jovens, como disse a Sofia, porque vai passando aqui um bocado do gosto e saber que os miúdos também se divertem com o voleibol enche-nos também o coração. É de fácil a aprendizagem esta modalidade? Digamos que não é fácil. Os miúdos vão um bocado para se divertirem. E o nosso objetivo é que eles também se divirtam no voleibol. E são miúdos com 6, 12 anos, entre 6 e 12 anos, que é complicado explicar o que é o voleibol, mas vai-se sempre tentando adaptar uma brincadeira ou outra para começar a aproximar os primeiros passos técnicos no voleibol. Muito bem. Regressando agora ao torneio, a competição está garantida entre equipas. Primeiro dia, como é que será a programação? Quando é que é o arranque? O arranque será por volta das 9, se não estou em erro, não consigo precisar agora, não tenho problema. Jogos noturnos? Sim, os jogos entrarão pela noite dentro, não mais do que as 3 da manhã. Começaremos com uma cerimónia de abertura, em que estarão presentes, esperemos, todas as equipas e tiraremos a foto de família que já é tão habitual no TVC. Pronto, e depois começarão os jogos lá no ginásio desportivo. Estas equipas vêm para a região, muitas são de fora, não é? Disse agora do Algarve e de Braga também. Ficam alojadas, vocês também têm esse cuidado de indicar onde podem ficar alojados? Sim, nós tentamos sempre ajudar as equipas que vêm de fora o melhor possível, contando com o apoio da Câmara Municipal de Chaves. Costumam ficar alojadas na Escola Nadir Afonso, visto que é tão próxima ao ginásio desportivo e tem as condições que pretendemos para os nossos atletas. Mas são 3 dias também. São, é isso. Obrigada aos dois pela presença no estúdio da Alto Tâmega FM. Obrigada a si que esteve desse lado. Estivemos à conversa com alguns membros da equipa que organiza a 11ª edição do torneio de voleibol da cidade de Chaves. Um torneio que se realiza nos dias 6, 7 e 8 de setembro.